Bom dia, queridos. Grazi Bittencourt, do canal Alma em Flor. E eu vi, eu estou fazendo agora um trabalho de replantar todas as minhas suculentas que estão no beiral da piscina, em função do vento. Deixa eu explicar melhor. O vento encana aqui, quando está chovendo, é um vento muito violento. Que está derrubando os meus vasos e está acontecendo isto. Graças a Deus, essa moça já levou um tombo na vida e quebrou uma folha. A folha quebrada, olha, tá, ó, trincou a folha e ela quebrou uma folha que, com o crescimento, passou, foi embora. Essa aqui é uma suculenta, uma verruguenta híbrida. Muitas dessas plantas verruguentas gigantes só soltam as verrugas na folha com o envelhecer. Essa planta está comigo, foi comprada uma muda pequenina, uma muda de pote 11, não tinha nem caule ainda, né, aparecendo lenhoso assim. E ela, o fornecedor falou, olha, ela falou assim, ela é filha de semente dessa daqui, e me mostrou a matriz. Ele virou, falou assim, com cruzamento com uma outra. Maravilhosa também. Ele falou assim: existe grande chance dela soltar verrugas. Ele falou, mas eu não posso garantir. E aí eu falei, não, mas eu quero, né? Comprei ela bebê e tô aguardando, tô vendo ela se desenvolver e ficar maravilhosa. Então aqui ela tá dando um bebezinho de folha. Tinha um bebezinho no caule que acabou se desgarrando. Com a movimentação, eu vou plantar. Tô mexendo com esterco de boi no adubo e as moscas estão perturbando. Ela tá soltando uma haste aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem que é uma haste, mas é uma haste que ela tá soltando aqui. Enfim, e duas hastes, que eu não sei se serão hastes de flor ou se é haste de broto. Ela tá se desenvolvendo muito bem. E como eu não quero que essa moça venha, olha, a necessidade de trocar. Tudo isso daqui é raiz. Já estava na hora de pôr um vaso maior. Como eu não quero que ela caia novamente, ó, tô tirando a drenagem com a manta de pidim. Eu não vou desbastar esse torrão, tá, gente? Eu vou, como é o meu substrato, eu vou simplesmente encaixar ele no próximo vaso para não deixar a planta muito bamba. Obviamente, eu vou reaproveitar essa manta de bidinho, não vou jogar fora. Tudo isso é dinheiro, tudo isso é custo na nossa coleção e essas pedrinhas também serão reaproveitadas. Então, a manta vem para cá. O vaso que eu vou plantar é este de barro. Tô colocando todas as minhas sucus em vasos de barro, porque eles são pesados e aí dificulta da planta tombar e parar no chão. Bom, vou testar a altura para ver se já tá bom. Tá ok. Ui! E agora eu vou completar com o substrato. Não é um substrato pronto. Substrato pronto eu recomendo Carolina Soil e o substrato da Sempre Verde para quem tem condições de adquirir. Esse é aquele substrato que eu fiz com vocês. Vou tentar deixar o link aqui para vocês. Nossa, me sujei inteira. Para vocês acompanharem o vídeo, para quem não viu. Tô só realmente completando para ela continuar fixa. E agora eu vou colocar as pedrinhas
Ai, fizemos aqui atrás. Para evitar erosão. Poderia plantar uma outra suculenta aqui. Mas eu vou deixar esse espaço. Por quê? Porque essa é uma planta que toma proporções enormes. E eu quero ver se eu coloco talvez um próprio bebê dela aqui plantado. Quando essa haste ficar maior. As pedrinhas, gente, ajudam a evitar a erosão com a rega. Vou colocar aquele bebezículo aqui no cantinho. Ajuda a manter a nutrição quando a gente faz a adubação, não evapora com a água. E ajuda a... Na verdade, assim, dificulta o crescimento de mato, de erva daninha, ok? Mexeu aqui a câmera, né? Ai, que mosca chata! Enfim, minha bonitona ficou assim. O vaso ainda tem espaço, eu vou colocá-la no local dela e vou filmar para vocês verem. O vaso ficou assim, olha, minha bonitona, aqui do lado da minha raindrops, e o bebezinho tá aqui. E vamos, vou virá-la, para ela ficar enfeitando aqui para mim, desta forma. Vocês tenham gostado de ver mais uma lindona no meu vaso de barro, os vasos que eu tanto amo. Vou plantar ainda mais e vou mostrando para vocês. Super beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!